Fala, galerinha boa de luta, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim e como anunciamos semana passada, hoje nós vamos levar para você os melhores momentos da primeira edição do Brutus Muay Thai Combat, um evento que contou com 8 lutas de Muay Thai profissional de um altíssimo nível. Eu quero deixar já de uma vez os parabéns para a Bia e para o Aldo pela realização do evento e já tem uma galera querendo participar da próxima edição. E ainda hoje os melhores momentos do P-Box Fight. E antes de começarmos o programa de verdade, se inscreva em nosso canal do YouTube, dê um like no vídeo e siga o Território Tupiniquim também nas redes sociais, no Instagram e no Facebook. E neste sábado, mais uma mineira entra em ação na maior organização de lutas do mundo. A nossa querida Lara Procópio faz a sua estreia no UFC. Invicta com 6 vitórias na carreira, Lara encara sua compatriota Carol Rosa, que também estreia no UFC. O combate será neste sábado no UFC Shenzhen. Devo ter falado errado, mas é no UFC China neste sábado, dia 31. E na luta principal do evento, a brasileira Jéssica Patistaca coloca seu cinturão em jogo contra a chinesa Wenlin Zhang, que também devo ter falado errado. A chinesa vem de 19 vitórias seguidas e só perdeu uma vez na sua estreia no MMA em 2013, há 6 anos. Agora sim, vamos para o primeiro combate do programa de hoje. Na abertura do Brutus Muay Thai Combat, Camille Tratorzinho e Samara Cristina deram um verdadeiro show durante os 5 rounds do combate. Sem definição das atletas dentro do ringue, o combate terminou por pontos com a vitória de Camille Tratorzinho. Veio o primeiro nocaute. No duelo entre Patricks, foi o Carioca que saiu com a vitória. O combate começou com o domínio de Patrick Arcanjo, levando seu adversário para a lona nos segundos finais do primeiro round. Porém, na sequência a história foi diferente e Patrick Castro conseguiu um belo nocaute no início do segundo round. Técnico agora no co-main event do Brutus Muay Thai Combat entre Jardel Ferreira e João Paulo, o Jampá. Aos poucos, Jampá foi mostrando sua superioridade no combate e no intervalo do terceiro para o quarto round, Jardel passou mal e não conseguiu voltar para a luta. Sendo assim, Jampá foi declarado o vencedor. Do Brutus Muay Thai Combat, Tauan e Pelezinho fizeram um combate digno de co-main event. Após 5 rounds de uma belíssima luta, Tauan da Black Mamba foi declarado vencedor por pontos.
ver os combates do Brutus Muay Thai Combat, é só acessar aqui em nosso canal que todas as lutas já estão disponíveis. Nós vamos deixar também na descrição do programa os links com os vídeos e os links com as fotos do evento. Você pode ver e rever, salvar aí no seu computador e dar um like também em todos os vídeos, que o evento foi muito bom. E o mês de setembro está chegando, e quem também está chegando junto é o Legends of Fight 4. O evento, que conta com lutas de Muay Thai, boxe e MMA, já está com as inscrições abertas e será realizado no dia 28 de setembro no CT Team Maori em Contagem. Em um dos combates já confirmados no MMA, com 6 vitórias na carreira, Fabiano Dudu encara Ronaldo Tasmania Samines, que busca a reabilitação após perder para Wagner Reis no Federação Fight 8. Em super luta de boxe, Wanderson Michel encara Daniel Alves. Em breve, mais combates confirmados para a quarta edição do Legends of Fight. Quer participar? Faça contato pelo Instagram ou pelo WhatsApp, que está aqui embaixo. E agora nós vamos para o primeiro combate do P-Box Fight, evento realizado pelo Anderson P e Ricardo Viana. Valendo cinturão peso mosca da organização, Ana Canelada, do Templo da Luta, venceu por pontos Bianca Vitória, da Freestyle Team. Peso meio pesado ficou com Lucas Quirino, que venceu por pontos Fabiano Tubarão. E na luta principal do evento, Carlos Cruz venceu Michael Nascimento por pontos e conquistou o cinturão peso pena do P-Box Fight. E para os amantes da nobre arte, fiquem atentos que vem novidade por aí. Se inscreva em nosso canal do YouTube, siga o Território do Peniquim no Instagram e no Facebook para você não perder nenhuma novidade, porque tem evento de boxe chegando por aí. E quem está chegando também é a segunda edição do Amazona Fight, evento de Muay Thai feminino profissional, que será realizado no dia 7 de dezembro. As inscrições para o evento já estão abertas e você não vai ficar de fora do Amazona Fight. A gente esperamos lá dia 7 de dezembro. Mais um eventaço realizado pelo Ricardo Viana. Então, galera, por hoje é só. Chegamos ao final de mais um programa do Território Tupiniquim. Semana que vem estamos de volta com os melhores momentos da segunda etapa
da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu. Um forte abraço e até semana que vem.